Boa tarde, boa noite, meu querido irmão e amigo do YouTube. Mais uma vez, seja bem-vindo a mais um vídeo do nosso humilde canal Pequeno Produtor Urbano de Moçambique. E para quem não conhece, caiu pela primeira vez de paraquedas aqui no nosso humilde canal. Este é o canal moçambicano, 100% moçambicano, que tem como objetivo motivar, estimular a prática da agricultura, e não só da agricultura, mas também da pecuária, que tem a ver com a criação de animais. Agora, e para suplementar aquilo que são as atividades que estão relacionadas com este canal, nós ampliamos um pouco aquilo que são áreas de atuação, que não são apenas para a agropecuária, mas também para aquilo tudo aquilo que é o ofício ou a manifestação laboral, que não tem dependência de alguma instituição, seja pública ou privada. Falo de alguém que tem um talento para produzir artigos, utensílios, para produzir a arte, para produzir a jardinagem, para produzir tudo o que é bom para a sua suplementação da sua renda. Daí que temos alguns vídeos que visitamos alguns serralheiros, porque eles são produtores urbanos, sim, virados ao labor urbano, mas não só, podemos virar também para o produtor rural, se tivermos oportunidade. Urbano porque há muitas limitações para que a gente possa produzir no meio urbano. Todos nós queremos ser empregados, queremos ter um emprego, que nem tudo isto podemos até ter acesso a esse emprego, mas precisamos de incrementar a renda, porque o salário que muitas vezes somos pagos não é suficiente. Daí que nós trazemos essas motivações, essas experiências, para poderem apoiar o irmão que está em casa em Moçambique, quem sabe até fora de Moçambique. Agora, se caiu pela primeira vez no canal e acha interessante, penso que faça algum comentário no mesmo canal, e ou até subscreva, nos fortificando, assim podemos crescer. Estamos com muitos poucos subscritores, mas eu acredito que são poucos porque o nível de abrangência do canal é muito reduzido, porque nem tanta gente gosta desse tipo de material. Mas se o irmão se identifica com isso, penso que subscreva, coloca um gosto e compartilha esses vídeos. No vídeo de hoje eu vou apresentar aqui um vídeo simples de como separar os pintos com 2 dias da galinha mãe. E eu queria deixar bem claro que é sempre vantajoso separá-los, porque reduz o ciclo de amamentação, entre aspas, né? Porque os pintos não amamentam, mas naquele período de cuidados, os cuidados da mãe reduz o tempo. Isso faz com que a galinha produza mais vezes. E não só isso também, a questão da proteção de alguns predadores, como os corvos, por aqui em Moçambique, que são predadores de pinto, quando são separados para a creche, eles são protegidos. E também é o cuidado personalizado. Eles são cuidados de uma forma com muita mais atenção e tem um cuidado alimentar. E outro ponto tem a ver com cansaço. Irmão, muitas vezes perdemos pintos porque eles são pintos que muitas vezes vão seguindo as suas mães. Principalmente esses pintos que eu crio, que são galinhas Brahman, são diferentes da galinha Nandi, a galinha Mutola, que são mais resistentes. Essas não têm essa predisposição de longas caminhadas e acabando se cansando debaixo desse calor intenso que nós temos aqui em Moçambique. Agora, neste vídeo, eu quero mostrar aos irmãos como separar. A primeira coisa para separá-los, tens que garantir um pequeno espaço. Conseguimos ver que temos aqui duas fiadas de blocos, duas fiadas de bloco e por aqui também duas fiadas de bloco. E salientar que o espaço onde eu separo é um espaço coberto por cima. E por baixo temos saco. Coloquei um saco como suporte, consegues ver? Por baixo para facilitar o maneio, ou seja, a limpeza do mesmo espaço. E a cama que eu usei, esta cama, como podemos ver, esta cama é feita na base de casca de arroz. Para mim é a melhor cama que existe, é menos tóxica e é confortável para os irmãos, para os pintinhos. E fora disto, quando eles tiverem aqui libertar os seus dejetos, eles vão se misturando com isso e vão garantindo, vão reduzindo o grau de umidade, que muitas vezes, a maior parte das vezes, é a umidade que traz algumas bactérias, algumas enfermidades. Eu colocando hoje os pintos aqui, te garanto que daqui a 15 dias eles estarão com um nível de crescimento bastante avançado. E fora disto, já estarão preparados para vender, porque eu vendo pintos com 15 dias a 20 dias. E por fim, tens que garantir a alimentação deles aqui nesse comedouro e ter um pequeno bebedouro. Mas eu fiz isto, mas o irmão pode não ter condições, pode reutilizar alguns frascos de água, basta que tenham mais ou menos 15 centímetros, creio eu, de altura, e garantir que haja menos custos de alimentação, de despesas de alimentação. Falo do desperdício dos próprios pintos. E também o bebedouro pode inová-lo cortando uma pequena tigela ou algum recipiente com esta altura e coloca sobre uma pedra, numa altura que eles possam conseguir ter acesso. Agora, simplesmente como isto. Por fim, nós colocamos uma lâmpada que serve de aquecedor. Esta lâmpada aqui é uma lâmpada que tem mais ou menos 60 watts. É uma lâmpada de 60 watts. Agora, há condições para nós colocar os pintos aqui. Agora vamos buscar os pintos e vamos colocá-los. E o irmão irá ver como é que nós fazemos isso. Cá estão os pintos, são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 pintos. E nós temos, graças a Deus, 9 pintos Brahmans, como o irmão pode ver, filhos de Brahmans. Cá estão eles e o seu biquinho, animais bastante bonitos e saudáveis. E agora é o próprio maneiro. O que é que nós vamos fazer agora é colocá-los na nossa creche. Cá estão eles, estarão aqui por um período 20 dias e a jornada começou hoje. É tão fácil. Faça como eu faço e terá resultados bastante bons. Eles vão se ambientar durante essas próximas horinhas, mas daqui a nada estarão todos eles livres para a sua alimentação, e que o Senhor possa amparar a sua casa e a sua pequena produção.